meus amigos, e aí, minhas amigas, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é Dr. Jefferson, do canal do Jefinho. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal. Que o nosso maravilhoso Deus abençoe a sua vida e de todos os seus familiares. Prestem muita atenção, pois eu trago uma excelente notícia para todos vocês. Graças a Deus, uma notícia boa, não é? Vale Gás para todo o Brasil é aprovado no Senado Federal e neste vídeo vocês ficarão sabendo de tudo, ficarão por dentro de tudo. Quem vai receber, qual será o valor, quais as regras para receber este Vale Gás e se já existe algum tipo de cadastro. Você tem que assistir este vídeo até o final para ficar por dentro de tudo. Então, se você ainda não é inscrito nem inscrita em nosso canal, não perde tempo não. Se inscreve em nosso canal, ativa o sininho de notificações, compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas, deixa o teu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se desejarem nos seguir lá no Instagram, é esse que está aparecendo aí abaixo. Corre lá, vocês serão muito bem-vindos. Beleza? Sem mais enrolação, vamos ao que interessa. Finalmente, uma notícia boa para as pessoas em vulnerabilidade social do nosso Brasil. Pois é, o Senado Federal aprovou nesta última terça-feira, dia 19, o projeto de lei de número 1374/2021, que institui a criação do programa Vale Gás para os brasileiros, o famoso Vale Gás. O projeto viabiliza ali o gás de cozinha para famílias de baixa renda. Ao todo, foram 76 votos a favor e apenas um voto contra. Como vocês estão vendo aí na tela, diretamente do site do Senado Federal, aprovado o projeto que cria subsídio para compra de gás de cozinha. E vejam só, na prática, o programa será mantido por 5 anos. Para manter o benefício, serão utilizados dividendos pagos da Petrobras e bônus de assinatura de licitação de blocos de exploração. E produção de petróleo e gás também irá custear esses valores. O dinheiro será pago preferencialmente à mulher responsável pela residência, ou seja, mãe, chefe de família. Eu vou logo mais chegar quem serão os beneficiários. Vejam só, defensores do projeto, defensores do programa, dizem que o subsídio é necessário diante aos sucessivos aumentos do preço do gás de cozinha no país. O botijão de gás de 13 quilos já está ali na casa, o valor médio em R$ 100. E detalhe, tem alguns estados que chegam até R$ 135. Parlamentares favoráveis ao projeto também ressaltam o seguinte: em razão do alto preço, muitas famílias voltaram a cozinhar com fogão a lenha, pois é, a carvão, o que aumenta a incidência de doenças pulmonares e de graves acidentes com queimaduras. Prestem muita atenção agora no que eu vou falar para vocês. Quem terá direito ao auxílio Vale Gás para todo o Brasil? Prestem muita atenção agora. Famílias inscritas no CadÚnico, Programa Nacional do Governo Federal, não é? Que esse é o famoso CadÚnico, com renda familiar per capita menor ou igual a meio salário mínimo. A renda da sua família tem que ser menos que meio ou igual a meio salário mínimo, que hoje está R$ 550. Ou também famílias que tenham, entre os integrantes residentes no mesmo endereço, na mesma casa, algum beneficiário que receba o benefício de prestação continuada, o famoso BPC. Então, já vimos que você tem que estar inscrito no CadÚnico e também você que tem algum familiar na sua residência que recebe o BPC. A proposta original previa que o valor a ser repassado a cada 2 meses seria de 40% o preço médio do botijão.
Porém, graças ao nosso bom Deus, pois é, o relator do texto, o senador Marcelo Castro, elevou esse percentual. Ele disse, olha, não, o valor mínimo será de 50% e o máximo de 100% até custear esse valor do botijão de gás. E outra coisa, ainda conforme a proposta, o pagamento do voucher do Vale Gás para a compra do gás será feito preferencialmente à mãe chefe de família, como eu disse logo no início do vídeo. E antes que vocês me perguntem, Dr. Jefferson, como vamos receber esses valores? Será que nós vamos ter que ir até o CRAS, ir até a prefeitura, ligar para o presidente Bolsonaro? Não, calma aí, pessoal, vejam só, vejam bem. O governo poderá utilizar a estrutura do Bolsa Família ou do programa que irá substituir o Bolsa Família, ou seja, o novo Bolsa Família, o Auxílio Brasil. Essa questão de como irá realizar o pagamento para vocês ainda não está certa. Como o texto foi alterado pelos senadores lá no Senado Federal, ele voltará para a Câmara dos Deputados para que eles possam aceitar essa modificação que fora feita pelos senadores. Então entendam o seguinte, meus amigos e minhas amigas, prestem muita atenção no que eu vou falar para vocês agora. Vejam só, esse auxílio Vale Gás foi aprovado na Câmara dos Deputados, beleza? Beleza. Ele foi enviado para o Senado Federal. O Senado Federal disse o seguinte, olha, os senadores, olha, tá muito bom esse projeto que foi aprovado pela Câmara dos Deputados, nós vamos aprovar, porém nós vamos mudar aqui algumas coisas. Mudaram essa questão da porcentagem, que antes era 40% e agora ficou cerca de 50 a 100% o valor do botijão de gás, ótima notícia, e também em relação de onde iria tirar esses valores. Como nós sabemos, esse Vale Gás será custeado também pelo minério que estão pesquisando ali no fundo do mar, o famoso petróleo, vocês sabem mesmo, o pré-sal. Pois bem, com a venda dos royalties, esse também será um dos motivos para custear este Vale Gás, que terá ali um gasto aproximadamente de 6 bilhões por ano. Isso mesmo, por ano. E antes que vocês me perguntem, mas Jefferson, já está liberado? Quando é que nós vamos receber? Calma aí, pessoal. Como eu havia dito para vocês, foi aprovado na Câmara dos Deputados, foi aprovado no Senado Federal, porém, houve alguma modificação. Quando existe alguma modificação em uma das casas, eles voltam com o projeto, com toda essa discussão, para onde foi dado início, que foi lá na Câmara dos Deputados. Então, eles aumentaram o valor e agora os deputados vão concordar com a ideia dos senadores. Assim que eles concordarem, eles mandam o projeto lá para o presidente Bolsonaro assinar e já começa a valer depois que é assinado e publicado no Diário Oficial. Beleza? Agora prestem muita atenção que vocês estão me perguntando muito. Jefferson, já existe alguma inscrição? Já existe algum cadastro para ser feito? Porque eu vi lá no Instagram, eu vi lá no YouTube, eu vi lá no Facebook, eu vi lá no WhatsApp. Não, pessoal, não existe nenhum cadastro ainda. Infelizmente, alguns bandidos estão usando de má fé para copiar os seus dados, copiarem os seus CPF, identidade e utilizarem da maneira que eles querem. Então, meus amigos e minhas amigas, não caiam nesse golpe, pelo amor de Deus, eu vou alertar vocês. Vejam só o que está rolando aí no WhatsApp, está rolando no Facebook, no Instagram. Essa mensagem que diz o seguinte, programa Vale Gás 2021, o governo está liberando o Vale Gás Social às famílias de baixa renda em decorrência do aumento excessivo do preço de gás de cozinha no valor de R$ 110. É mentira, meu amigo e minha amiga. É 100% mentira. Isso é golpe. Não clique aí e não coloque nem os dados. Eu peguei aqui um celular que nós temos aqui no escritório, entrei para ver como que era isso aí, só para tirar a prova dos 9. Quando eu cliquei ali nesse linkzinho que vocês estão vendo aí azul, ele lhe direciona para essa página aqui, onde diz o seguinte, vejam só lá em cima que bonitinho. Programa Pátria Amada Brasil, programa Vale Gás Emergencial. Preencha o formulário. Não façam isso, pelo amor de Deus.
Isso é vírus, isso é golpe e vocês poderão ter os seus dados clonados caso vocês venham a preencher isso. Então não façam isso porque isso é golpe. Não saiu ainda nenhum tipo de cadastramento, nenhum tipo de nada. Então fiquem atentos nesse quesito, pelo amor de Deus. Entendido? O que nós temos é o seguinte: foi aprovado na Câmara dos Deputados, foi aprovado no Senado Federal, vai voltar agora para a Câmara dos Deputados para verem o que foi que os senadores mudaram e após isso será entregue lá para o presidente Bolsonaro dar as canetadas, como ele gosta de dizer, e começar a valer. Por isso que é de extrema importância que vocês estejam ligados aqui no canal do Jefinho, para que vocês possam sempre saber da verdade e da maneira mais explicada possível. Se gostaram do vídeo, já curte, compartilha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito nem inscrita e não se esqueçam, pelo amor de Deus, de ativarem o sininho de notificações. Ativa lá o sininho, coloca ali para todos, que é todas as vezes que nós lançarmos um vídeo, o YouTube lhe notificar. Um forte abraço, fiquem todos com Deus, valeu, falou e fui!